Vamos para a prova de golfe com os pés. É, golfe com os pés. Como é que funciona, professor? É um circuito aí que os jogadores aí, cada dupla, só pode tocar uma vez na bola, tá? Então eles têm 3 minutos para terminar o circuito. Se por um acaso... Cada jogador? E a dupla, cada dupla é 3 minutos. Três minutos? Isso. Se por acaso acabar os 3 minutos e não conseguir terminar o circuito, vai valer quem chegar mais longe no circuito. É, mas é apertado, 3 minutos, né? É apertadinho. Dá 1 minuto e meio para cada jogador. A primeira que vai é a de azul. Luel Louco Abreu, tá aí ele. Tá aí Luel Louco Abreu, colocou a bola no golfe com os pés. Acertou no buraco, né? Isso. Um buraco que foi feito ali na primeira tentativa. Tá aí Luel Louco Abreu. E a bola foi. O tempo tá passando, hein? Passando. Lembrando que ele só pode tocar na bola quando a bola estiver parada, totalmente parada. Sim. Os dois participantes tocam na bola, né? Isso. Um toque cada um. Um toque cada um. Estão na segunda e agora acertou. Esperou a bola parar e acertou. Tá indo bem essa dupla aí? Tá indo bem, tá indo bem. A dupla de azul, Juanito Soares, do El Louco Abreu. Estão fazendo uma coisa bem consciente para não errar, né? É verdade. Vai tocar bem devagar agora para a bola parar logo. E o Luel Louco Abreu acertar o buraco. Acertou. Vai para a última tentativa agora. Tem que ser muito calculado, né? Muito frio na jogada. Luel Louco Abreu para Juanito Soares. E agora a última tentativa. Agora sim, a mais complicada, né? É, ficou longe a bola, ficou longe e não entrou. Não entrou no buraco. Tem tempo ainda. Tem tempo ainda. Ajeitou ali Juanito Soares. Luel Louco Abreu. Deixa a bola parar. Vai dar mais um toque, hein? E o Luel Louco Abreu. Oh, colocou longe, errou. Que azar. Mas estava perto do buraco. E agora? Será que vão ainda ter tempo? Opa, agora ficou pertinho. Vamos lá. Luel Louco Abreu colocou e a bola não entrou ainda. Vai para mais uma tentativa. O tempo vai passando. A dupla de azul vai tentando acertar aí no golfe com os pés. E agora tem que entrar. Agora vai lá. Lamenta muito. Lamenta muito o Juanito Soares. Vai agora. Agora tem que ser. É a última chance. Não entrou ainda. Esta bola não quer entrar. Essa bola não quer entrar no buraco. E agora sim. Vamos ver quanto tempo que eles levaram para acertar todo o circuito. É, mas... 2 minutos e 33.40. Vamos ver, o tempo não passa, ainda dá bem para fazer, hein, caprichadinho. 40. Dá bem para fazer caprichado, então essa dupla aí tá viva no jogo. Conseguiu fechar o circuito em 2 minutos e 33. É um bom tempo. A dificuldade do último caçapa ali é difícil. Mas foram bem. A gente chama de buraco ou caçapa? Buraco. É golfe e buraco. É, é buraco. Vamos agora para a segunda dupla no golfe com os pés. É a dupla de amarelo. Paulinho Balaca e Didier sem panturra. Vai ser a segunda dupla. A primeira, na verdade, foi a que teve que praticamente dar uma explicação para as outras duplas, né? Como teve é mais dificuldades na primeira dupla, né? Exatamente. Paulinho Balaca hoje está zero álcool, né? Tá sem Danone, tá representando bem o futebol dele sem o Danone. Vamos ver se ele vai conseguir fluir bem nessa prova. Vamos lá, dupla de amarelo agora no golfe com os pés. Aí o Didier, essa ficou barbada pra ele, hein? Quase errou, hein? É. E agora para o segundo buraco, Paulinho Balaca deixou em maus lençóis o Didier. Muito forte, passou. Né? Bola passou do buraco, passou do buraco, mas agora vai ser tranquilo. Paulinho Balaca colocou. E o Didier, sem panturra, deixou Paulinho Balaca na cara do gol e a bola foi para o buraco. Vamos para o terceiro buraco agora. Didier,
complicou um pouco ali. Paulinho Balaca vem para ajeitar, vai tentar colocar lá pertinho do alvo. Tá aí o Didier agora. É só colocar no buraco. Ficou meio sem ângulo, hein? Paulinho Balaca, essa até eu faria. Colocou direto, tá indo bem a dupla de amarelo, hein? Ah, ele deu uma forçada agora lá pro canto, acho que deu agora... uma prejudicada pro Paulinho. Meu Deus do céu, que espeto! Vai lá o Paulinho Balaca. Lembrando que Didier se tocar vai tentar duas vezes, na cara do gol, vai deixar na cara do voltar. Gol agora o Paulinho Balaca. Agora, essa eu também faria, essa aí é a barbada, né? Sim, livre, sim. Leve, solto, colocou essa bola no buraco. Vai para a última agora. Paulinho Balaca vai deixar de novo na cara do gol, Didier. Tá aí ele, pé da esquerda, vai colocar. Aproveitamento muito bom. Muito bem. Aproveitamento muito bom da dupla de amarelo, Paulinho Balaca e Didier. 1 minuto e 33, é impressionante. Show de bola. Um minuto a menos, né, que é a primeira dupla. Um minuto a menos. Foi muito tranquilo, eles foram muito conscientes, tocando simples. Uma só que eles meio se complicaram ali, mas conseguiram buscar o resultado aí, o tempo foi muito bom. Precisa cabeça fria, calcular bem e não dar espeto para o companheiro, né? Isso. Não deixar longe do buraco o companheiro. A dupla de branco agora, Iniesta do Paraguai, mini boleiro. Estamos aí com o patrocínio da KTO, KTO.com, faça a sua aposta, vá lá no site KTO.com. Vá nas redes sociais KTO Underline Brasil. Estamos aqui na Arena Pio 10, o Iniesta do Paraguai. Iniesta do Paraguai, colocou ali pertinho pro mini boleiro, ó, na cara do gol, né? Mas bateu, ficou sem ângulo. Agora sim, Iniesta do Paraguai, vai encaçapar, colocou a bola no buraco. Foi rápido o primeiro, hein? Vem aí, mini boleiro para o Iniesta, foi forte demais, foi espeto, hein? Foi espeto. Agora vai ter que calcular bem, tá perdendo algum tempo. Mini boleiro vai ficar ali pertinho do buraco para encaçapar. Tá aí o mini boleiro, colocou, feito. Segundo já foi, segundo buraco já foi, faltam três. Tá aí o mini boleiro. Estão indo bem. Colocou ali, deixou pertinho, vamos ver se o Iniesta do Paraguai vai acertar. Não, deixou o mini boleiro para fazer. Não perdeu muito tempo não, foi fácil. Vai para o quarto alvo agora. Mini boleiro ficou lá, vai ter que... Lembrando que o alvo está virado para lá, né? O buraco está virado para lá. Agora o Iniesta do Paraguai ficou com a barbada, né? Não tanto assim, ficou um pouco longe. Não quis arriscar. Pro mini boleiro, feito! Tá indo rápido, hein? Tá indo rápido essa dupla de branco. Mini boleiro. Tem dá tudo pra riscar, pra deixar. Dá pra riscar. Poderia até arriscar. Opa! Foi! Fez o mini boleiro! Fechou. Pra mim essa dupla aí foi a mais rápida, hein? Eu também tô achando. Foi a mais rápida. 1 minuto e 26. É a dupla que está na frente até agora, né, professor? É a que está na frente, por enquanto. Gol ficou nos pés na Olimpíada do Boleiro. E a gente transmitindo para você. E agora, falando em boleiro, vem ele aí. Aparentemente, boleiro. Ele diz nas redes sociais aí que está fazendo academia. Eu não estou conseguindo notar a diferença nenhuma. Eu não sei se está inchando os músculos, se ele está retendo líquido, mas realmente ele está um pouquinho fora do peso, aparentemente. Tá, é muita churrascaria, né? É muita carne gorda. Lá vem o boleiro, a dupla de verde agora, o boleiro e Manera. Aí o boleiro. Deixou o Manera ali, mas a bola passou. O boleiro deu um espeto ali para o Manera, a Manera devolve. Agora é só acertar o buraco, o boleiro colocou. Foi bem, foi rápido, hein? Primeiro buraco foi fácil. Gol ficou nos pés. Manera vai ter que ajeitar para o boleiro agora. O boleiro que no fim teve que deixar o Manera na cara do gol. Vai parar o terceiro buraco agora. Gol ficou nos pés na Olimpíada do Boleiro. Manera foi lá, tentou acertar direto de muito longe. Ficou o boleiro com assistência. Manera vai tentar a conclusão dali. Será que dá? Será que dá? E deu!
Wolf com os pés. Três buracos já foram. Manera, pode deixar o boleiro na cara ali, hein? Ajeitou com carinho, a bola vai forte demais, mas ainda dá pra concluir dali. Boleiro! E a bola foi. Eles estão rápidos, hein? É tão rápido. Vai lá o boleiro agora. Tem o Manera se colocando para receber. O boleiro vai colocar direto. Oh! Manera! Com o boleiro agora. Esse buraco aí é mais difícil, né? Mais alto. Eu acho que eles foram mais rápidos, hein? O último, a dupla de verde conclui a prova com 1:21. Passa para o primeiro lugar. Assume o primeiro lugar no golfe com os pés. A dupla fechamos de verde. Fechamos aí. Então, a gente confirma aí o primeiro lugar para Dom Manera e para o boleiro. Como ganhar a medalha de ouro, hein? Medalha de ouro, portanto, no golfe com os pés, a dupla de verde. Em segundo lugar, a dupla branca e em terceiro, a dupla amarela. Primeiro lugar, a dupla verde, o boleiro e o Manera. O boleiro finalmente botou a medalha de ouro no peito. Que maravilha! Olimpíadas do Boleiro aqui na Arena Pio 10, em Caxias do Sul. Para Brisa Esporte, seu jogo, nosso jogo. Mariane, aqui tem tudo. Imóvel, encontre seu lar. Super 11, tradição desde 1950. Marum Esportes, Ace Beach Esportes. Dom Manera, barbearia. Mais que uma barbearia. Arena Pio 10 e KTO, KTO.com. Vá lá no site da KTO, faça sua aposta. Tem Brasileirão, tem Olimpíada, tem muitas opções para você. Vá lá na KTO, KTO.com. No site, faça direto o sua fazinha e vamos com a KTO. Vamos agora para a entrega de medalhas do golfe com os pés. A dupla de cor verde foi a primeira colocada. Cor verde, né? Isto, cor boleiro verde. E o Manera. É verdade. Cor verde do boleiro. Segundo lugar com a equipe branca. E o terceiro com a equipe amarela. Então o golfe com os pés, a equipe de verde ficou com a medalha de ouro. Prova realizada na Olimpíadas do Boleiro. Estamos aqui com a dupla vencedora de ouro. Parabéns, dupla verde. Fica esse golfe com os pés, se tiver tranquilidade na hora de definir o lance. Essa é a palavra, né? Meu coração voltou a bater agora. É, tranquilidade é aquela que a gente tem, né? Isso aí. E tudo normal, né? Tudo ouro, normal. Ouro no nosso tudo peito, normal. Tranquilidade aquela, de boa. Então acho que a gente fez a prova, né? Conforme a gente é no dia a dia, né? Tranquilo, coração assim, quase um iceberg, né? Vamos em busca de mais ouro. Vamos em busca de mais ouro. É isso aí. Obrigado pra nós e boa sorte pros outros, né? Isso aí. Tamo junto. Obrigado. Estamos aqui com o time branco. Infelizmente, por pouquíssimo tempo, não deu a buscar esse ouro. A gente começou meio desfocado, né? A gente errou a primeira, que teria que ser de máximo segundo, a gente acabou errando. E acontece, a gente perdeu tempo, na segunda a gente também errou na primeira. Depois a gente começou a ir bem, acertamos a última lá bem rapidinho e... Mas é isso aí. Prata tá... Tamo aí de novo. Tamanho aí. Vamos lutar por mais. Obrigado. Valeu. Estamos aqui com o time amarelo, com o bronze, meus parabéns. Paulinho, até eu vi que deu tempinho de dar uma brincadeira lá na lateral. É que eu achei que tinha bastante tempo, né? E... Brinquei, né? Deu uma rateadinha ali. Não, acho que faz parte do jogo. Ele achou que estava com o tempo sobrando, mas conseguimos garantir pódio de novo. Não conseguimos o ouro, mas vamos em busca aí, né? Estamos, a gente está no caminho certo. Obrigado. Estamos aqui com a dupla de azul, né? Os hermanos. O que aconteceu ali no último lance? Vocês se perderam um pouco? Um pouco? Bom, perdão, nação celeste. Hoje não foi um bom dia. Não, bueno. Pero permanecemos juntos, trabajando en busca de las medallitas. Sí, sí. Y la Nación Celeste va a tener mucho gusto de nosotros un día. Voltaremos más fuerte. Sí. Mucho más fuerte. Pero hoy no. Vamos. Vamos. Gracias.